Galera, a gente sabe que a Capcom demora pra mandar alguma informação, mas quando manda, essa informação tá perto de sair. E então, significa que tem muitas coisas escondidas do QG da Capcom que muitas pessoas não sabem, de coisas que eles estão fazendo. E bem, a Capcom essa semana sofreu um ataque de hackers. E esses hackers conseguiram tirar algumas informações de jogos não anunciados e de jogos já anunciados da Capcom. Eu vou passar essas informações aqui para vocês, mas eu não vou poder passar nenhuma imagem porque parece que a Capcom tá de olho nisso, então vocês vão ter que se contentar apenas com o meu rosto passando informação para vocês, beleza? Então vamos lá. Vamos já começar de cara com o Resident Evil Village, o próximo Resident Evil da série, né? Resident Evil 8, que a gente tá aguardando aí para sair ano que vem, sendo um título aí de PlayStation 5 e Xbox Series. E cara, uma coisa que eles tinham falado na TGS é que eles iam fazer, iam pensar, e não tinham prometido, né, com todas as palavras, mas eles falaram que iam tentar fazer uma versão do PlayStation 4 e do Xbox One também. E de acordo com esse vazamento dos hackers, essa versão pode rolar. Tudo indica que o jogo está previsto para sair em 2021 e conta com a versão do PlayStation 4 e do Xbox One. Não somente isso, como seria o primeiro jogo da Capcom a ter localização, ou seja, dublagem em português, que é uma coisa que os fãs aqui do Brasil já fizeram movimentos várias vezes para a Capcom dublar. Parece que finalmente ela vai fazer isso pra gente. E por fim, uma outra coisa que a gente tem visto que a Capcom fez com todos os Resident Evil recentes que ela lançou é que vamos ter uma demo do jogo 3 semanas antes do jogo sair. E essa demo, inclusive, vai ser para todas as plataformas. É uma coisa que a gente viu com Resident Evil 7, vimos com Resident Evil 2 Remake e vimos também com Resident Evil 3 Remake. Então, não é nada surpreendente a gente ver isso reacontecendo com Resident Evil Village. Por enquanto, vazamentos super plausíveis. É válido só dar uma reforçada que a Capcom confirmou que ela teve o ataque, mas ela não confirmou a validade desses rumores, desses vazamentos, na verdade. E é lógico, ela não vai fazer isso. Mas, apesar disso tudo, é bem possível. É 95% de chance de tudo que a gente for tratar aqui ser verdade. Mas uma coisa que a galera falou é que muitos desses vazamentos que foram aqui são arquivos de 2018, o que significa que muitas das coisas que a gente for ver de projetos não anunciados podem nem chegar a ver a luz do dia, já que é normal algumas empresas testarem alguma coisa, ver que não deu certo e cancelar o projeto sem o conhecimento do público. Então, vamos seguir. Aí a gente vem o primeiro jogo não anunciado, que é o Project Highway, ou então também chamado pelos arquivos de Village Online. O que tudo indica é que é um Resident Evil online. Bom, a gente viu isso com o Resident Evil Resistance, né? Que veio junto com o Resident Evil 3. Então não me surpreende nada ser tipo um modo online pro Resident Evil Village também. Agora, o interessante desse Project Highway / Village Online é que ele é um Battle Royale. É, a Capcom adentrou nesse mundo do Battle Royale e talvez a gente, por ser nome Village, talvez tenha uma temática na vila, né, com os inimigos do Resident Evil Village. A gente ainda não se sabe muito bem do que ele se trata, mas é bem possível que ele seja talvez um modo que vem junto com Resident Evil Village. Aqui ainda diz que ele pode ser gratuito a todos os jogadores ou então incluído num pacote de conteúdos adicionais do Resident Evil Village, né, como a gente viu com o Resistance também. A gente ainda não acabou de falar sobre Resident Evil porque nós tínhamos aí vários rumores sobre a produção de um Resident Evil 4 Remake, a Capcom pulando o Resident Evil Code Verônica. Capcom não faz isso, pelo amor de Deus, mas parece que vai ser o caso, a gente vai ver o Resident Evil 4 Remake saindo aí. E tem uma coisa interessante, nós vemos uma versão de realidade virtual, um VRzinho, do Resident Evil 4. Resident Evil 4 já saiu para calculadora, já saiu para micro-ondas e agora vai sair também para realidade virtual. Falta isso, né, cara? O que a gente ainda não se sabe é se vai ser baseado no remake que tá tão rumorado ou se vai ser só uma versão do Resident Evil 4 que a gente já tem, só que em realidade virtual. Dito isso, uma coisa que os arquivos falam é que ele vai ser exclusivo do PC. Então, quem tava esperando aí para pegar talvez um PS VR, parece que esse não vai ser o caso, de acordo com esses arquivos. Lembrando que as coisas podem mudar, já que os arquivos são um pouco mais antigos. Agora a gente tem informação não só dos jogos, mas também da série da Netflix, a série de animação Infinite Darkness, que tá para sair aí também. De acordo com os arquivos, ela pode chegar em maio do ano que vem. Então, não demoraria tanto tempo, e que faz sentido, já que a gente já viu o primeiro teaser trailer da série aí na internet. Beleza, vamos para outra franquia da Capcom, que é o Monster Hunter.
gente sabe aí que o Monster Hunter Rise, que foi anunciado aí pro Switch, é um Monster Hunter que tem bastante edições, umas coisas maneiras, que apareceu em alguns directs e na TGS também. E muita gente falou assim, poxa, exclusivo do Switch, né? Pô, sacanagem, né? Muitas pessoas jogaram Monster Hunter World aí no PlayStation 4, no Xbox One, queriam outro jogo e tal. Mas parece que ele não vai ser exclusivo do Switch e que ele pretende sair pro PC em outubro. E não somente o Monster Hunter Rise, mas também o Monster Hunter Stories 2. Porém, aqui não foi falado sobre os consoles de mesa também, mas pelo menos já não é exclusivo de uma plataforma. Sendo assim, então, a gente pode esperar que os Monster Hunters saiam pelo menos para PC. Agora, uma outra coisa também que a gente vê, já que a gente falou de Switch, é que a Capcom também estaria fazendo outros jogos pro console da Nintendo. Mais precisamente, o codinome do jogo é Guillotine, apesar da gente não ter muitas informações sobre o projeto. Agora a gente tem um outro projeto chamado de Shield, que seria um shooter competitivo, que ainda está em desenvolvimento, que a ideia é um jogo de streamer, pessoas que vão streamar o jogo e vão fazer uma audiência a partir disso. Parece que esse é o foco desse jogo. Então, sei lá, meio que aquele jogo da Ubisoft meio que era focado nisso. Então, deve ser uma parada nessa vibe aí. E por fim, a gente tem também o Project Reinwa, que também tem poucas informações sobre o projeto. Ainda mais, a gente tem informação sobre o Ace Attorney, que seria uma coletânea que ia lançar do Ace Attorney pro PlayStation 4 e também pro Nintendo Switch, que também estaria nos planos da empresa. Então, se você gosta do Ace Attorney, pode ser que você veja uma revivida neles a partir de uma coletânea para os consoles. Além dessas informações desse jogo, foram passadas algumas coisas sobre código-fonte de jogos que já foram lançados há um tempão atrás e também alguns dados pessoais na empresa que foram vazados. Isso é uma coisa realmente preocupante para a Capcom, no quesito da empresa. Então, não só as informações dos jogos dela, do planejamento que ela está tendo, foram vazadas, mas também coisas importantes para a infraestrutura dela. Então, realmente é uma parada muito, muito perigosa e que a Capcom deve tá investigando bastante para ver o que aconteceu, qual foi a falha, quem que fez, para poder realmente entrar num processo aí de recuperar os dados perdidos, processar a pessoa, alguma coisa desse tipo, que foi um ataque bem pesado para ela. Por fim, molecada, é basicamente isso que a gente tem, mas já deu para ter uma boa ideia. Muitas dessas coisas aqui foram meio que esperadas, eu diria, tanto no quesito do lançamento do Resident Evil Village pro PlayStation 4 e Xbox One, era uma coisa que depois da TGS era praticamente confirmada. O que é interessante ver é realmente a dublagem em português, que era uma coisa que muita gente estava pedindo, parece que realmente vai rolar. Então, é bem provável que os últimos trailers que a gente for ver, o final trailer do Resident Evil, a gente veja uma versão dublada dele. E é claro também ver que a exclusividade de alguns jogos do Monster Hunter não vão se manter pro Nintendo Switch, indo também pro PC, quem sabe num futuro aí mais próximo para outras plataformas. E é claro, a gente tem também vários projetos aí que a gente não sabe o que é, né? Tem muita coisa que a gente tá para ver, alguma informação sobre. O máximo que a gente tem aí é do Shield, que parece ser um jogo para streamers, esse tipo de jogo que streamer gosta de jogar. E por fim, né, o modo online do Resident Evil Village, aparentemente é um modo online, não deve ser um jogo. Que, bem, cara, eu espero que não siga os moldes do Resident Evil Resistance, porque a gente já entrou em discussões sobre isso. O dinheiro que foi gasto para fazer o Resident Evil Resistance, que foi um modo extra, então, entre aspas, a gente não pagou, ele podia ter sido investido em mais conteúdo pro Resident Evil 3. Então, cara, se realmente ele vier como um modo extra do Resident Evil Village, mano, eu queria que eles tirassem isso e investissem o dinheiro que eles gastaram em fazer esse modo para uma campanha ainda melhor no Resident Evil Village. É isso que eu senti com o Resident Evil 3 e o Resistance, e é isso que eu vou sentir, eu acredito, se o Resident Evil Village, o Village Online, for realmente o modo do Resident Evil Village. Então, por um lado, interessante ele poder ser uma parada gratuita, você ter essa, a gente tem essa prévia pelos arquivos que ele parece ser uma coisa gratuita, mas ao mesmo tempo, esse dinheiro podia ter sido melhor investido, não é não? Bom, a gente só resta esperar para ver. Bem provavelmente tudo que a gente falou aqui é verdade, que vai acontecer mesmo. Claro, os projetos não anunciados ainda podem ter sido cancelados, porque isso é bem mais antigo, né? Isso é de 2018. Então, vamos esperar para ver o que vai acontecer. De novo, galera, foi mal por não passar nenhuma imagem, mas parece que a Capcom tá de olho aberto nessas visualizações, nesses vídeos sobre isso. Então, me mantive só
na minha imagem mesmo. Mas comenta aí o que você achou desses vazamentos, o que você gostou, o que você tá mais esperando, ou uma coisa que você não curtiu de ter sido vazado. Deixa aí nos comentários. E se você curtiu, não esquece de mandar aquele crítico aí no like, se inscreve no canal, segue a gente nas nossas redes sociais. E se quiser dar uma ajuda, dá uma olhada no link das nossas assinaturas do PicPay. Você vai estar ganhando algumas recompensas e vai estar ajudando o canal a melhorar a frequência de vídeos. Se quiser dar uma ajuda menos compromissada, tem uma vaquinha para RTX 3080 e uma rifa pro Cyberpunk 2077 em mídia física pro PlayStation 4. O link de tudo tá aí na descrição. Eu vou ficando por aqui, cara, trazendo para vocês mais um vídeo. Valeu, um abraço e até mais.